Boa noite! Está começando mais um Conexões Faixa. No programa de hoje, vamos falar de esporte, saúde e meio ambiente. Emagrecer já não é mais moda. A repórter Beatriz Chequete desvendou alguns mitos sobre a anorexia no mundo das passarelas. Acompanhe! 4 anos após a morte da modelo brasileira Ana Carolina Reston por anorexia nervosa, o mundo da moda já não é mais o mesmo. A Federação da Moda estabeleceu que só poderão desfilar nas passarelas de todo o mundo modelos com índice de massa corpórea acima de 18. Ana Carolina era modelo internacional e chegou a estrelar campanhas para a grife Giorgio Armani. Quando morreu, pesava 40 quilos, media 1,72 m e seu IMC era 11,6. Para calcular seu índice de massa corpórea, basta dividir seu peso, em quilogramas, por sua altura ao quadrado, em metros. Por exemplo, se você pesa 68 quilos e mede 1,69 m, seu IMC é igual a 23,8. Se o seu IMC for menor que 18, você está abaixo do seu peso ideal. Caso seja entre 18 e 25, você está no peso normal. E acima de 25, você está acima do peso. A diretora da Agency Models, Elana Muniz, que atua na área há 18 anos, comenta as novas exigências de IMC. Uma coisa que realmente mudou, pelo menos para nós aqui da Agency, com essa questão toda, né, que aconteceu com relação ao índice de massa corpórea dos modelos, foi que nós contratamos um nutricionista, né, que vem uma vez por semana na agência conversar com as meninas que acabaram engordando um pouquinho e precisam voltar à forma para poder dar uma orientada e, enfim, né, um cuidado um pouco maior de que não aconteça nenhum tipo de distúrbio alimentar com as modelos. Não é qualquer pessoa que pode seguir a carreira de modelo. Ela tem que ter nascido com determinadas aptidões físicas e uma delas é ter um biotipo mais magro. Elana também explica a diferença entre os tipos de trabalhos das modelos. Não existe só uma modelo para passarela, uma modelo só para campanhas de moda, né? Existem os modelos comerciais, existem as modelos que são para campanhas publicitárias, né? E para os comerciais de televisão também. Essas realmente não precisam ser cabides, né? São pessoas mais normais. Aliás, hoje em dia, a tendência da publicidade é que esse modelo se aproxime o máximo possível do visual do consumidor, né, para que crie-se uma identificação e o produto do cliente seja realmente vendido. Após ouvirmos a opinião da diretora da Agency Models, Elana Muniz, vamos entender um pouco mais sobre a anorexia no mundo da moda com o modelo Anne Marie. Com apenas 21 anos e uma carreira internacional, como foi o começo de tudo isso? Bom, o começo de tudo isso foi pela minha avó, que sempre me incentivou, meus amigos, mas eu, a princípio, não gostava dessa ideia de ser modelo. Falava que nunca ia ser, mas quando eu completei 18 anos e eu acabei a escola, eu tive a oportunidade de trabalhar em Milão e foi aí onde tudo realmente começou profissionalmente. Com 16 anos eu já fazia trabalhos aqui no Brasil, mas uma coisa bem no começo, e foi com 18 anos quando eu fui para Milão que tudo começou. Em quais países você já morou? Eu já morei na Itália, na Índia e na China. Nesses países, você morava sozinho ou dividia apartamento com outros modelos? Normalmente, a gente sempre divide apartamento com modelo. São os modelos da própria agência e de diversos países. Para entrar numa agência, como é a questão do biotipo? Existe algum pré-requisito? Como você se prepara para entrar nessas medidas? Existe, sim, mas varia muito de país para país. E de agência para agência. Tem as agências que são mais fashion, que são as modelos mais magras, mais altas, e tem as que são mais comerciais, os lugares que são mais fashions e mais comercial. O Brasil é um país muito comercial. Você não precisa ser tão magra, tão alta. Precisa sim, tem modelos assim, mas todas trabalham. Tem muita propaganda, muito comercial de TV. Então é mais tranquilo. Já na Europa é diferente. As meninas têm que ser muito magras, porque tem muito fashion week, muito desfile. E é aí que a gente vê a coisa pegar feio. E como é essa questão? A agência exige de vocês um certo corpo, determinada medida? Exige. A gente tem que estar sempre magrinha. E tem muitas modelos que têm corpão, mas elas também têm que estar sempre assim, em dia, na academia.
é um corpo bonito, uma pele saudável, se alimentar bem, fazer exercício. Não tem muito mistério, né? E quando foge um pouco desse padrão, sai um pouco das medidas, como a agência trata, como ela lida com isso? A agência procura sempre falar de uma maneira educada, chamar atenção, dizer que tem que dar uma emagrecida. Mas eu acho que o ponto principal é que toda agência, na minha opinião, ela deveria ter um acompanhamento psicológico para os modelos, porque isso varia de pessoa para pessoa, a aceitação do que a agência vai falar. Por mais que a pessoa possa estar sendo educadíssima com você, você nunca sabe a reação daquela menina e, às vezes, por mais delicado que você fale, ela vai criar algum problema psicológico que vai desencadear a anorexia. E caso de anorexia em si, você conhece, já morou com alguma menina que sofresse do distúrbio? Olha, eu nunca morei com ninguém que sofreu do distúrbio, não. Mas assim, eu já vi bem de perto meninas que visivelmente, você poderia falar que elas sofriam de anorexia, porque são muito magras e é bem triste. Elas entendiam que estavam doentes? Tinha alguém para ajudar? Alguém de fora? Olha, muitas das vezes elas não percebem que estão com a doença, né? Pelo contrário, elas ainda se acham gordas ou com alguma gordurinha a mais. E é complicado, porque isso precisa de muita família, isso precisa da ajuda, da percepção das pessoas que estão ao redor dela, para poder alertar e ajudar. E muitas das vezes essas meninas estão fora de casa, sem o apoio da família, com meninas que também ao redor que estão com a mesma doença. Por isso que eu reforço o acompanhamento psicológico da agência. Agora, com as novas regras de medida, a exigência do IMC acima de 18, como ficou essa questão para você? Você sentiu alguma diferença? Não para mim, assim. Eu acho que para quem sofre da doença vai ser um estímulo a melhorar, né? Porque se realmente vetarem as meninas que estão muito abaixo do peso, elas não vão trabalhar, consequentemente vão perder dinheiro e, quem sabe, vão se ligar e se tratar. Mas para mim, não. Tem algum conselho que você daria para quem está começando a carreira de modelo agora? É difícil, assim, porque não adianta falar para ter cabeça, para ser forte, porque isso aí só vai construir com o tempo. Mas tem que ter... Eu aconselho, assim, a não deixar os pais, a família viajar tão novinha. E se viajar, se a mãe puder ir, se alguém da família puder ir, é melhor, porque eu morei com muita menina de 14, 13 anos que não sabia o que era nada da vida e se deixa influenciar mais fácil pela opinião dos outros e pode cair, acabar caindo nesse mundo, né? Então é isso, é não deixar viajar tão cedo e ir para uma agência séria, porque quando a agência é séria, você não tem muita chance de se perder, eles vão estar sempre te acompanhando.